Bem-vindos, queridos ouvintes, a mais uma história que vai mexer com seus corações. Acomodem-se, apaguem as luzes e deixem-se levar por uma trama cheia de paixão, segredos e desejos proibidos. Hoje, vamos viajar até uma vila escondida no interior do Brasil, onde os campos de cana-de-açúcar dançam ao vento e um morro coberto de flores roxas guarda histórias que ninguém ousa contar em voz alta. Mas antes de começarmos, me digam o que vocês fariam se o desejo batesse à sua porta, trazendo um preço que talvez não pudessem pagar. Vamos descobrir juntos. A Vila de São Lourenço era um lugar onde o tempo parecia andar mais devagar. Cercada por campos verdes que se perdiam no horizonte, a vila era um mosaico de casas de taipa, telhados de palha serrada e cercas tortas de madeira. O sol queimava forte durante o dia, deixando a terra seca e rachada, mas ao entardecer, uma brisa fresca descia dos morros, trazendo o doce perfume dos jambolões, aquelas flores roxas que cobriam o Morro da Saudade como um tapete vivo. Era um lugar simples onde as pessoas viviam do que a terra dava, mas sob aquela tranquilidade, segredos pulsavam como brasas escondidas sob as cinzas. No coração da vila, vivia João, um lenhador de 42 anos, que carregava no peito uma história de perdas. Alto, com ombros largos e mãos calejadas pelo machado, João tinha a pele marcada pelo sol e o cabelo preto começando a grisalhar nas têmporas. Seus olhos castanhos eram profundos, como se guardassem um oceano de pensamentos que ele nunca compartilhava. Há 10 anos, ele perdera a esposa, Ana, para uma febre que nem o curandeiro da vila conseguiu explicar. Desde então, João vivia sozinho numa casinha de adobe no pé do Morro da Saudade, com um telhado que rangia nas noites de vento e uma rede que balançava na varanda. Os vizinhos o respeitavam, mas também o viam como um homem preso ao passado, alguém que cortava lenha dia após dia como se pudesse cortar também as lembranças. Do outro lado da vila morava Clara, uma mulher de 36 anos que parecia tirada de um sonho. Clara era o tipo de beleza que fazia os homens pararem e as mulheres cochicharem. Sua pele morena brilhava como se tivesse sido polida pelo sol, e seus cabelos longos e negros caíam em ondas até a cintura. O corpo dela, moldado por anos de trabalho na roça, era firme, com curvas que o vestido leve de algodão abraçava de forma quase pecaminosa. Seus olhos, grandes e de um castanho quente, escondiam uma tristeza que poucos percebiam. Clara era casada com Pedro, um agricultor de 40 anos que passava mais tempo na cachaça do que nos campos. O casamento deles, que já fora cheio de promessas, agora era uma corrente que pesava nos ombros dela. Pedro voltava para casa tarde, com um albibafo de pinga e palavras duras, deixando Clara cuidar sozinha da casa, da roça e da sogra, Dona Inês, uma viúva de língua afiada que vivia apontando defeitos na nora. O Morro da Saudade era o lugar onde os caminhos de João e Clara começaram a se cruzar. Todo fim de tarde, quando o sol começava a se esconder atrás das colinas, Clara subia o morro com um cesto de palha para colher jambolões. As flores, que na verdade eram frutas roxas e doces, eram vendidas na feira da vila ou transformadas em compotas que Clara fazia com capricho. Ela caminhava com leveza, o vestido balançando ao ritmo dos passos, e o vento brincava com seus cabelos, deixando o pescoço à mostra, uma curva suave que parecia chamar o olhar. João, por sua vez, subia o morro com o machado no ombro, cortando lenha para vender ou trocar por mantimentos. Ele trabalhava em silêncio, os músculos tensionados a cada golpe, o suor escorrendo pelo peito forte e escurecendo a camisa surrada. Foi num desses fins de tarde, com o céu tingido de laranja e roxo, que os olhares deles se encontraram pela primeira vez. Clara estava agachada perto de um arbusto, os dedos delicados separando os jambolões maduros dos verdes. O vestido, um tecido fino que o vento insistia em colar ao corpo, marcava a cintura fina e os quadris arredondados. João, que descia o morro com um feixe de lenha nas costas, parou sem querer. Seus olhos percorreram a silhueta dela, detendo-se mais do que deveriam na curva do pescoço, na pele que brilhava sob os últimos raios de sol. Clara sentiu o peso daquele olhar e ergueu a cabeça, encontrando os olhos de João. Por um instante, o mundo pareceu parar.
Ela sorriu, um sorriso tímido, mas com um brilho que parecia dizer mais do que as palavras. Boa tarde, João, disse ela, a voz suave como a brisa que soprava entre os jambolões. Cansou de tanto cortar lenha. João pegou desprevenido, esfregou a nuca com a mão calejada, tentando disfarçar o calor que subia pelo rosto. Boa tarde, Clara. Não canso não, é o que me mantém vivo. E tu, colhendo essas frutas todo dia? Não tem medo de se cansar? Ela riu, um som leve, que fez o coração de João dar um pulo. Cansar? Aqui é onde eu respiro, João. O morro tem um jeito de fazer a gente esquecer os problemas. Ela se levantou, o cesto apoiado no quadril, e o movimento fez o vestido deslizar um pouco, revelando o ombro moreno. João engoliu em seco, os olhos traidores voltando para aquele pedaço de pele antes que ele pudesse se controlar. É, o morro tem seus encantos, murmurou ele, a voz mais rouca do que pretendia. Clara ergueu uma sobrancelha, como se tivesse captado o duplo sentido, mas não disse nada. Apenas sorriu de novo, virou-se e continuou colhendo, deixando João com o coração batendo mais forte do que o machado contra a madeira. A vila, porém, não era só feita de silêncios e olhares. Dona Lúcia, a dona do armazém, era o tipo de mulher que via tudo e contava mais do que via. Magra, com o cabelo preso num coque apertado e a língua mais rápida que o vento, ela adorava transformar qualquer faísca numa fogueira. Quando viu Clara descendo o morro com o cesto cheio, o vestido grudado no corpo por causa do suor, Dona Lúcia estreitou os olhos. Essa Clara tá muito faceira ultimamente, subindo esse morro todo dia. Jambolão dá dinheiro, mas não tanto assim, né? Cochichou ela para uma freguesa que assentiu com um sorriso malicioso. Outra figura que rondava a história era Mariana, a amiga de infância de Clara. Aos 34 anos, Mariana era solteira, com um rosto bonito, mas apagado pela amargura. Anos atrás, ela nutrira um amor secreto por João, mas ele nunca a notara, perdido na sua vida com Ana. Agora, vendo Clara chamar a atenção mesmo sendo casada, Mariana sentia uma pontada de ciúme que ela mesma não admitia. Certa vez, enquanto lavavam roupa no rio, Mariana cutucou Clara. Tu tá subindo muito esse morro, amiga, cuidado para não dar o que falar. Clara apenas riu, sacudindo os cabelos molhados. Falar o quê, Mariana? Tô só colhendo fruta. Quem vê coisa onde não tem é que precisa se ocupar. Mas a verdade era que algo estava nascendo no Morro da Saudade. Não era só o olhar de João que seguia Clara, nem o sorriso dela que parecia guardado só para ele. Era uma faísca pequena, mas quente, que crescia a cada fim de tarde. João tentava se convencer de que era só admiração. Ela é casada, João, para com isso, dizia a si mesmo, enquanto afiava o machado na varanda de casa, a luz do lampião tremendo na noite, mas a imagem de Clara, com aquele vestido leve, o corpo desenhado pela brisa, não saía da cabeça dele. Era como se o morro, com seu tapete de jambolões, estivesse sussurrando segredos que ele não queria ouvir, mas não conseguia ignorar. Clara, por sua vez, também sentia o peso daqueles encontros. Em casa, enquanto esfregava o chão ou cozinhava no fogão de lenha, ela se pegava pensando em João. No jeito que ele parava para olhá-la como se ela fosse mais do que a esposa de Pedro, mais do que a mulher que carregava o peso de um casamento morto. Pedro mal a tocava, e quando o fazia, era com mãos pesadas e um hálito que a fazia virar o rosto. Dona Inês, a sogra, vivia apontando o dedo. Se veste direito, Clara. Tá parecendo que quer chamar atenção. Clara engolia as palavras, mas dentro dela algo queimava. O morro era seu refúgio, e agora, com João ali, era mais do que isso. Numa tarde de calor sufocante, com o céu limpo e o sol castigando a terra, Clara subiu o morro como de costume. O vestido, um tom claro de azul, grudava na pele por causa do suor, marcando cada curva do corpo. Ela se abaixou para colher os jambolões, o cabelo caindo sobre o rosto, e sentiu, antes mesmo de ver, que João estava ali. Ele estava a poucos metros, o machado apoiado no ombro, o peito subindo e descendo com a respiração pesada do trabalho. Seus olhos a encontraram, e dessa vez ele não desviou o olhar. Dia quente hoje, né? Disse Clara, endireitando-se e afastando o cabelo do rosto. O gesto simples
fez o vestido escorregar um pouco, deixando o colo à mostra. João sentiu a garganta seca. Quente demais, respondeu ele, a voz baixa, os olhos fixos nela. Mas parece que tu não liga pro calor, Clara. Ela sorriu, um sorriso que era ao mesmo tempo inocente e perigoso. Já me acostumei, João. E tu, não cansa de carregar esse peso todo dia? Ela apontou para o feixe de lenha, mas seus olhos diziam outra coisa. João deu um passo à frente, o machado ainda na mão. Tem peso que a gente carrega porque quer, Clara. A frase saiu mais séria do que ele pretendia, e por um instante eles ficaram em silêncio, o ar entre eles carregado de algo que nenhum dos dois queria nomear. Clara abaixou o olhar, os dedos brincando com uma fruta no cesto. É, talvez tu tenha razão. Ela virou-se como se fosse continuar colhendo, mas antes de se afastar, olhou por cima do ombro, os olhos brilhando sob a luz do entardecer. Até amanhã, João. Ele ficou parado, o machado pendendo ao lado do corpo, enquanto a silhueta dela descia o morro, o vestido balançando como uma promessa que ele sabia que não deveria querer cumprir. O sol já havia mergulhado no horizonte, deixando o morro da saudade envolto em tons de violeta e dourado. Clara descia o caminho de terra, o cesto de jambolões balançando no braço, o eco das palavras de João ainda dançando em sua mente. Aquele olhar dele, firme e ao mesmo tempo hesitante, havia acendido algo dentro dela, uma chama que ela não sabia se queria apagar ou deixar queimar. Enquanto seus pés tocavam a terra seca, ela sentia o peso do vestido úmido colado à pele, e um sorriso quase secreto curvou seus lábios. No alto do morro, João permanecia parado, o machado esquecido ao lado, o peito apertado por um desejo que ele tentava, sem sucesso, enterrar. No dia seguinte, o calor parecia ainda mais implacável. O céu estava limpo, mas o ar carregava uma umidade que fazia a roupa grudar no corpo. Clara subiu o morro mais cedo que o usual, o coração batendo um ritmo que não era só do esforço da caminhada. Ela usava um vestido de chita cor de pêssego, o tecido leve abraçando as curvas de um jeito que parecia desafiar a simplicidade da vila. Seus cabelos estavam soltos, e o vento os fazia dançar, revelando ora o pescoço, ora a linha delicada da clavícula. Ela não admitia para si mesma, mas havia escolhido aquele vestido com cuidado, como se soubesse que certos olhos estariam à espreita. João já estava lá, cortando lenha com golpes precisos, mas sua concentração vacilava. Ele sentia a presença dela antes mesmo de vê-la, como se o morro tivesse sussurrado seu nome. Quando ergueu os olhos, lá estava Clara, a poucos metros, agachada junto a um arbusto de jambolões. O vestido, ligeiramente levantado para facilitar o trabalho, deixava à mostra as pernas torneadas, a pele reluzindo sob o sol. João segurou o machado com mais força, como se pudesse ancorar seus pensamentos, mas o calor que subia pelo seu corpo não vinha do sol. Chegou cedo hoje, disse ele, limpando o suor da testa com o antebraço. A voz saiu mais grave, carregada de algo que ele não queria nomear. Clara olhou por cima do ombro, os olhos brilhando com um misto de inocência e provocação. É, o calor tá forte. Melhor aproveitar antes que o sol engula a gente. Ela se levantou, o cesto apoiado no quadril, e deu um passo na direção dele, um movimento lento, quase calculado. E tu, João, não tem medo de derreter trabalhando assim? Ele riu, um som curto, mas quente. Derreter não, Clara. Mas esse morro tem jeito de fazer a cabeça da gente girar. Ele cravou o machado na madeira, como se precisasse de algo para segurar além das palavras. Clara inclinou a cabeça, um fio de cabelo caindo sobre o rosto. Ela o afastou com um gesto delicado, e o movimento fez o vestido escorregar um pouco, revelando a curva do ombro. Girar a cabeça? Isso é o morro ou outra coisa, João? A pergunta saiu leve, mas havia um peso escondido, um convite que pairava no ar. Ele deu um passo à frente, o espaço entre eles diminuindo. Tu sabe o que é, Clara, mas nem tudo o que a gente quer é para ser dito. Seus olhos a percorreram, detendo-se no pescoço, na pele que parecia chamar seus dedos. Ele engoliu em seco, o coração martelando como os golpes que dava na madeira. Clara não recuou. Pelo contrário, ela se aproximou, o cesto agora esquecido no chão. E quem disse que precisa falar? Às vezes o silêncio diz mais.
Ela parou a poucos centímetros dele, tão perto que João podia sentir o leve perfume de terra e jambolão que emanava dela. O vestido, colado pelo suor, desenhava cada linha do corpo, e João precisou de toda a força que tinha para não tocar a pele que parecia queimar sob o tecido. Por um momento, eles ficaram assim, presos num silêncio que falava mais alto que qualquer palavra. O vento soprou, levantando o vestido dela e fazendo os cabelos voarem, e Clara riu. Um som que quebrou a tensão, mas não o desejo. Tá vendo? Até o vento quer mexer com a gente, disse ela, os olhos brilhando com um desafio que João não sabia se queria aceitar. Ele abriu a boca para responder, mas foi interrompido por um som de passos na trilha. Era Mariana, subindo o morro com um balde na mão, supostamente para colher ervas. Seu rosto, marcado por linhas de cansaço, endureceu ao ver os dois tão próximos. Clara, tu não cansa de vir aqui todo dia? Perguntou, a voz carregada de uma desconfiança que não tentava esconder. E tu, João, não tem lenha para cortar em outro canto? Clara se virou, o sorriso apagando-se como uma vela ao vento. Só tô colhendo, Mariana, não precisa fazer tempestade. Ela pegou o cesto como se nada tivesse acontecido, mas seus olhos cruzaram com os de João por uma fração de segundo, uma promessa silenciosa. João ergueu o machado, voltando ao trabalho. Cada um faz o que precisa, Mariana. O morro é grande para todo mundo. A resposta saiu firme, mas ele sentia o olhar de Mariana como uma faca nas costas. Mariana bufou, jogando os cabelos para trás. Mas cuidado para não se perder nesse morro, Clara. Tem coisa que começa como brincadeira e termina em confusão. Ela se afastou, o balde balançando com força, mas não antes de lançar um último olhar cortante para João. Quando Mariana sumiu na trilha, Clara soltou um suspiro, os ombros relaxando. Ela sempre foi assim, desde menina, vê coisa onde não tem. Mas havia uma sombra em sua voz, como se soubesse que o olhar de Mariana não era apenas ciúme, mas uma ameaça. João cravou o machado na madeira, o som ecoando pelo morro. Nem todo mundo entende o que é só sentir, Clara. Mas tu sabe como é a vila. Fala corre mais rápido que o vento. Clara assentiu, os dedos apertando o cesto. Eu sei. Mas às vezes, João, a gente cansa de viver só pro que os outros esperam. Ela olhou para ele, os olhos castanhos brilhando com algo que era ao mesmo tempo frágil e perigoso. Tu nunca cansa? A pergunta pegou João desprevenido. Ele baixou o machado, o peito subindo e descendo com a respiração pesada. Canso, Clara. Mais do que tu imagina. Ele deu um passo na direção dela, o espaço entre eles perigosamente pequeno. Mas tem coisa que cansa mais que o trabalho, como querer o que não se pode ter. Clara sustentou o olhar, os lábios entreabertos como se fosse dizer algo, mas o som de vozes distantes vindo da base do morro a fez recuar. Era o fim da tarde, e os trabalhadores começavam a descer para casa. Ela pegou o cesto, o rosto corando levemente. Melhor eu ir. Pedro não gosta que eu demore. Mas antes de se virar, ela murmurou, quase num sussurro. Até amanhã, João. Ele ficou olhando enquanto ela descia o morro, o vestido cor de pêssego balançando com o vento, a silhueta dela se misturando aos tons de roxo dos jambolões. O coração dele batia forte, e ele sabia que aquele até amanhã não era só uma despedida, mas uma porta que estava se abrindo mesmo que ambos tentassem mantê-la trancada. Na vila, a vida seguia seu ritmo lento, mas os olhos atentos não descansavam. Dona Lúcia, atrás do balcão do armazém, servia uma freguesa enquanto comentava, a voz baixa mas afiada. Essa Clara tá muito saidinha, subindo o morro todo dia com aquele vestido que parece pintado no corpo. E o João, que não é bobo, tá sempre lá. Isso não vai acabar bem. A freguesa, uma mulher de meia idade, assentiu, os olhos brilhando com a promessa de uma fofoca nova. Pedro, enquanto isso, passava as tardes no boteco do seu Zé, afogando as frustrações em cachaça. Ele não era um homem ruim, mas a vida o havia endurecido. A roça não rendia como antes, e a culpa, pelo menos na cabeça dele, caía sobre Clara, que não fazia o suficiente. Naquela noite, ele chegou em casa cambaleando, o rosto vermelho e os olhos injetados.
Clara estava na cozinha cortando cebolas para o jantar, o vestido trocado por um mais simples, mas que ainda desenhava o corpo de um jeito que Pedro, mesmo bêbado, notou. Tu tá demorando muito no morro, Clara, grunhiu ele, jogando-se numa cadeira. O que tu faz lá tanto tempo? Jambolão não cresce tão rápido assim. Clara continuou cortando as cebolas, os olhos ardendo, mas não só por causa delas. Tô trabalhando, Pedro. Alguém tem que trazer dinheiro para casa. A voz saiu firme, mas havia um tremor que ela tentou esconder. Pedro bateu a mão na mesa, fazendo o prato pular. Trabalhando, é. Não me faz de idiota, mulher. Tô de olho. Ele se levantou, cambaleando até a porta, e cuspiu no chão antes de sair para a varanda, onde caiu na rede. Clara ficou parada, a faca ainda na mão, o peito apertado por uma mistura de raiva e medo. Mas, por baixo disso, havia outra coisa. A lembrança do olhar de João, do calor que sentira quando ele se aproximou, da promessa de algo que ela não queria, mas precisava sentir. Ela olhou pela janela onde o morro da saudade se erguia contra o céu estrelado, e seus dedos apertaram o cabo da faca com mais força, como se pudesse segurar aquele desejo que crescia dentro dela. A noite caíra sobre São Lourenço, e o morro da saudade, agora envolto em sombras, parecia guardar os segredos de Clara com um silêncio cúmplice. Na cozinha, ela largou a faca sobre a tábua, as mãos trêmulas após o confronto com Pedro. O peso das palavras dele ainda ecoava, mas o que realmente a inquietava era a imagem do morro sob o céu estrelado, como se ele a chamasse de volta. Enquanto limpava as cebolas derramadas, Clara sentia o coração dividido entre o medo de ser descoberta e uma ânsia que crescia como as raízes dos jambolões, profundas e impossíveis de arrancar. Na manhã seguinte, o céu amanheceu cinzento, com nuvens pesadas que prometiam chuva. Apesar do aviso de Dona Inês para não sair com o tempo virando, Clara pegou o cesto de palha e subiu o morro. O vestido, um tom desbotado de lilás, balançava com o vento úmido, colando-se às coxas a cada rajada. Ela dizia a si mesma que era só para colher frutas antes da tempestade, mas seus olhos procuravam algo além dos arbustos roxos. No fundo, ela sabia que João estaria lá, como sempre, e essa certeza fazia seu pulso acelerar. João, por sua vez, já estava no morro, o machado cortando a madeira com uma força que parecia tentar esmagar seus próprios pensamentos. A conversa com Clara na véspera o deixara inquieto, como se cada palavra dela tivesse aberto uma fenda em sua armadura. Ele tentava se convencer de que era melhor manter distância, mas o simples vislumbre do vestido lilás subindo a trilha fez seu coração disparar. Ele parou, o machado suspenso, e observou Clara se aproximar, a silhueta dela recortada contra o céu carregado. A pele morena reluzia mesmo na luz fraca, e o vento moldava o tecido contra o corpo, destacando a curva dos seios e a linha esguia da cintura. Tu não tem medo de chuva, Clara? Perguntou ele, apoiando o machado no ombro, a voz carregada de um tom que misturava preocupação e algo mais profundo. Ela parou a poucos passos, o cesto pendurado no braço, e sorriu, mas havia uma sombra em seus olhos. Chuva não me assusta, João. Tem coisa pior que uma molhada. Ela se abaixou para colher um jambolão, o movimento lento, quase deliberado, deixando o vestido subir um pouco, revelando a pele macia da perna. E tu? Não cansa de ficar aqui, cortando lenha como se o mundo dependesse disso? João deu um passo à frente, o cheiro de terra molhada misturando-se ao perfume doce que vinha dela. Depende do que tá me esperando no morro, disse ele, os olhos fixos nos dela, como se procurasse uma resposta que nenhum dos dois queria dizer em voz alta. Às vezes, a lenha é só uma desculpa. Clara ergueu o rosto, o cabelo úmido pelo ar pesado caindo sobre os ombros. Desculpa para quê, João? A pergunta saiu baixa, quase um sussurro, mas carregava um peso que fez o ar entre eles parecer mais denso. Ela se levantou, o cesto esquecido no chão, e deu um passo na direção dele, tão perto que João podia ver as gotículas de umidade brilhar na clavícula dela. Ele hesitou, os dedos apertando o cabo do machado como se fosse a última coisa que o mantinha no chão. Para não pensar no que não devia, Clara. Mas tu tá tornando isso bem difícil. A voz dele era rouca, e seus olhos desceram por um instante, traçando a linha do pescoço dela até o decote sutil do vestido, onde a pele parecia pulsar com vida.
Clara não recuou. Em vez disso, ela inclinou o corpo levemente, o movimento fazendo o vestido deslizar um pouco mais, expondo a curva do ombro. "E se eu não quiser que tu pare de pensar?", disse ela, os olhos brilhando com uma ousadia que ela mesma não sabia que tinha. "Às vezes, João, a gente precisa sentir, mesmo que seja errado." As primeiras gotas de chuva começaram a cair, frias e esparsas, mas nenhum dos dois se moveu. O mundo ao redor parecia desaparecer, reduzido ao espaço entre eles, ao som da respiração dela, ao calor que emanava do corpo dele. João largou o machado, que caiu com um baque surdo na terra, e deu um passo final, eliminando a distância. Seus dedos roçaram o braço dela, a pele quente sob a umidade da chuva, e Clara estremeceu, não de frio, mas de algo que queimava mais fundo. "Clara, tu sabe o que tá pedindo?", perguntou ele, a voz quase um murmúrio, os olhos presos nos lábios dela, cheios e entreabertos, como se guardassem um segredo que ele precisava desvendar. Ela não respondeu com palavras. Em vez disso, levantou a mão e tocou o peito dele, os dedos sentindo o calor através da camisa surrada, o coração dele batendo forte sob a palma. "Eu sei o que quero, João. Só não sei se consigo parar." A chuva engrossava agora, molhando o vestido dela, que se tornava quase transparente, desenhando cada contorno do corpo com uma clareza que fez João prender o fôlego. Sem pensar, ele a puxou para si, as mãos firmes na cintura dela, sentindo a curva macia sob o tecido encharcado. Clara não resistiu. Pelo contrário, ela se inclinou, o rosto tão perto que ele podia sentir o calor da respiração dela. Seus lábios se encontraram num beijo que era ao mesmo tempo urgente e hesitante, como se ambos soubessem que estavam cruzando uma linha da qual não havia volta. A chuva caía mais forte, mas o calor dos corpos deles parecia desafiar o frio. O beijo aprofundando-se, as mãos de João subindo pelas costas dela, sentindo a pele através do vestido molhado. Por um instante, o mundo era só aquele morro, só o gosto dos lábios dela, o perfume de jambolão misturado à chuva, o som abafado dos corações batendo juntos. Mas o instante foi quebrado por um ruído distante, um estalo de galhos que não vinha da chuva. Clara se afastou, o peito subindo e descendo rapidamente, os olhos arregalados. "Alguém tá vindo", sussurrou ela, a voz trêmula, mas não só de medo. João olhou ao redor, os sentidos alerta, mas a chuva tornava tudo indistinto. "Vai, Clara, antes que te vejam", disse ele, a voz baixa mas firme. Ela pegou o cesto, os dedos trêmulos, e começou a descer o morro, o vestido colado ao corpo como uma segunda pele, os cabelos pingando. Mas antes de desaparecer na trilha, ela virou-se, os olhos encontrando os dele, e havia neles uma mistura de culpa, desejo e algo que parecia uma promessa. O que eles não sabiam era que Mariana estava lá, escondida atrás de um arbusto, os olhos estreitados contra a chuva. Ela havia subido o morro por impulso, movida por um ciúme que não conseguia mais conter. O que viu? Clara nos braços de João, os lábios colados num beijo que parecia consumir o mundo. Fez seu sangue ferver. Ela apertou os punhos, as unhas cravando nas palmas, e murmurou para si mesma: "Isso não vai ficar assim. Pedro precisa saber." Na vila, a chuva trouxe um alívio momentâneo ao calor, mas também espalhou as sementes do escândalo. Dona Lúcia, no armazém, já havia notado as idas frequentes de Clara ao morro e agora tinha uma nova fofoca para compartilhar. "Eu vi ela descendo hoje, toda molhada, o vestido grudado no corpo como se quisesse mostrar tudo", disse ela a uma freguesa, a voz carregada de malícia. "E o João estava lá em cima, como sempre. Isso tá cheirando a problema." Enquanto isso, Pedro passava o dia no boteco, a cachaça queimando a garganta, mas não o suficiente para apagar a desconfiança que crescia. As palavras de Dona Lúcia, repetidas por outros, chegavam aos seus ouvidos como veneno. "Clara tá subindo muito esse morro", disse um dos amigos, entre um gole e outro. "E não é só jambolão que ela tá colhendo, se é que tu me entende." Pedro riu, mas o riso era amargo, e seus olhos brilhavam com uma raiva que ele ainda não sabia como liberar. De volta à casa,
Clara entrou pela porta dos fundos, o vestido encharcado pingando no chão de terra batida. Dona Inês, sentada na cadeira de palha, lançou um olhar cortante. "Onde tu estava com essa chuva toda? Não te mandei ficar em casa?" A voz da sogra era como uma lâmina, mas Clara apenas baixou a cabeça, o cesto vazio nas mãos. "Fui colher antes da chuva, mas não deu tempo", mentiu ela, a voz firme, mas o coração disparado. Ela subiu para o quarto, fechando a porta atrás de si, e encostou-se na parede, o corpo ainda tremendo com a lembrança do beijo. A culpa a corroía, mas o desejo era mais forte, como uma correnteza que a arrastava para um lugar que ela não sabia se queria escapar. Enquanto isso, João permanecia no morro, a chuva agora apenas um chuvisco. Ele pegou o machado, mas não voltou a cortar. Em vez disso, ficou olhando o ponto onde Clara desaparecera, os lábios ainda quentes com o gosto dela, o peito apertado por uma mistura de êxtase e medo. Ele sabia que o que haviam feito era uma porta aberta para o caos, mas naquele momento, tudo o que conseguia sentir era o vazio que ela deixara ao partir. Com um suspiro pesado, ele jogou o machado sobre o ombro e começou a descer o morro, cada passo ecoando como um aviso do que estava por vir. O crepúsculo abraçava São Lourenço com uma luz suave, mas o peso nos ombros de João, enquanto descia o Morro da Saudade, não vinha do machado ou da lenha. Cada passo na trilha de terra parecia carregar o eco do beijo roubado com Clara, um momento que ainda queimava em seus lábios e o fazia questionar tudo o que sabia sobre si mesmo. A chuva havia parado, deixando o ar fresco e o chão escorregadio, mas o que realmente o desequilibrava era a certeza de que algo maior estava por vir, como uma tempestade que ele não podia evitar. Na vila, a noite trouxe uma calmaria enganosa. As luzes dos lampiões tremiam nas janelas, e o som de risadas abafadas vinha do boteco do seu Zé, onde Pedro se afundava em mais uma garrafa. Clara em casa, movia-se como um vulto, arrumando a cozinha com gestos mecânicos. O vestido molhado já fora trocado por um mais simples, de algodão cinza, mas a sensação do toque de João ainda parecia grudada em sua pele, como se a chuva não tivesse lavado nada. Dona Inês, sentada na sala com uma xícara de café, lançava olhares desconfiados, mas Clara evitava encará-la, temendo que seus olhos traíssem o segredo que guardava. No dia seguinte, o céu amanheceu limpo, mas a vila parecia carregada de sussurros. Dona Lúcia, no armazém, servia os fregueses com um sorriso malicioso, deixando escapar comentários que espalhavam veneno. Clara desceu o morro ontem toda ensopada, e o João estava lá em cima, como sempre. "Não sei o que estão colhendo, mas não é só jambolão, isso eu garanto", disse ela a uma mulher que comprava sabão, os olhos brilhando com a promessa de mais fofoca. A notícia, como fogo em mato seco, correu de casa em casa, chegando aos ouvidos de Pedro, que mesmo com a ressaca, sentiu a raiva crescer como uma erva daninha. Clara, alheia ao falatório, subiu o morro novamente, movida por uma força que ela não conseguia controlar. O vestido, agora um tom claro de amarelo, dançava com a brisa, e seus cabelos, presos num rabo frouxo, deixavam o pescoço à mostra, uma linha suave que parecia desafiar a gravidade. Ela dizia a si mesma que precisava parar, que o beijo na chuva fora um erro, mas seus pés a levavam ao mesmo lugar, como se o morro tivesse vontade própria. João estava lá, cortando lenha com uma intensidade que parecia querer apagar o que acontecera. Mas quando a viu, largou, chado, o peito subindo com uma respiração que traía sua calma cena aparente. "Tu não devia estar aqui, Clara", disse ele, a voz baixa, mas carregada de uma urgência que não escondia. Ele se aproximou, o suor brilhando na testa, a camisa aberta no peito revelando a pele bronzeada e marcada pelo trabalho. "Se alguém viu ontem, isso vai virar um inferno." Clara deixou o cesto no chão, os olhos fixos nos dele, uma mistura de desafio e vulnerabilidade. "Eu sei, João. Mas tu acha que eu consigo ficar longe? Depois do que aconteceu?" Ela deu um passo, o espaço entre eles diminuindo, e o vento levou o perfume doce dos jambolões, misturado ao dela, até ele. "Tu sente o mesmo, não sente?" João cerrou os punhos, como se pudesse conter o que crescia dentro dele. "Sinto, Clara, mas tu é casada. Pedro não vai deixar isso passar. E a vila já tá falando." Ele olhou ao redor,
como se esperasse ver olhos escondidos entre os arbustos. Mas o morro estava vazio, exceto pelo som do vento e pelo pulsar dos próprios corações. Clara mordeu o lábio, os olhos brilhando com uma determinação que assustava até a ela mesma. Que falem, João. Eu cansei de viver para agradar os outros. Tu nunca quis algo tão forte que não importasse o preço. Ela se aproximou mais, a mão roçando o braço dele, os dedos sentindo o calor da pele sob a manga enrolada. O toque foi como uma faísca, e João não resistiu. Ele a puxou para si, as mãos firmes na cintura dela, e sem palavras, seus lábios se encontraram novamente, mas dessa vez com uma urgência que não deixava espaço para hesitação. Escondidos atrás de um grupo de árvores frondosas, eles se entregaram a um momento que parecia apagar o mundo. As mãos de João percorreram as costas dela, sentindo cada curva através do vestido leve, enquanto Clara se agarrava aos ombros dele, os dedos cravados na pele como se temesse que ele desaparecesse. O beijo se aprofundou, e num ímpeto eles cruzaram os limites, deixando o desejo falar mais alto que a razão. Foi um instante de pura entrega, onde o morro, os jambolões e a vila deixaram de existir, restando apenas o calor dos corpos e o som abafado da respiração. A cena descrita apenas pelo pulsar dos corações e pela urgência dos toques terminou tão rápido quanto começou, mas deixou os dois ofegantes, os olhos cheios de uma mistura de êxtase e culpa. Clara se afastou primeiro, ajeitando o vestido com mãos trêmulas. Meu Deus, João, o que a gente fez? Sussurrou ela, os olhos arregalados, o rosto corado. Se alguém souber... João passou a mão pelo cabelo, o peito ainda acelerado. Ninguém viu, Clara, mas a gente precisa parar. Isso tá indo longe demais. Ele tentou soar firme, mas sua voz tremia, e seus olhos, fixos nela, diziam o oposto. Antes que pudessem dizer mais, um grito cortou o ar. Clara! Era Pedro, subindo o morro com passos pesados, o rosto vermelho de raiva e cachaça. Ele segurava uma vara de madeira, os olhos injetados brilhando com uma fúria que fez Clara congelar. João se colocou na frente dela, os punhos cerrados, mas Pedro não hesitou. Tu acha que pode fazer de mim corno, seu desgraçado? Rugiu ele, avançando sobre João. O primeiro golpe nele acertou o ombro de João, que cambaleou, mas não revidou. Clara gritou, tentando se colocar entre os dois. Para, Pedro, pelo amor de Deus, não é o que tu pensa. Mas Pedro a empurrou, os olhos fixos em João, que levantou os braços para se defender. O segundo golpe veio mais forte, atingindo o peito de João, que caiu de joelhos, o ar escapando dos pulmões. Antes que Pedro pudesse continuar, seu Zé, o dono do boteco, apareceu correndo, alertado por um menino que vira Pedro subir o morro com a vara na mão. Para com isso, Pedro, tu vai matar o homem, gritou ele, segurando Pedro pelos braços. Pedro se debateu, cuspindo insultos, mas seu Zé era mais forte e o arrastou para baixo, enquanto a vila começava a se reunir na base do morro, atraída pelo barulho. Clara, com lágrimas escorrendo pelo rosto, ajoelhou-se ao lado de João, as mãos tremendo enquanto tocava o ombro dele. Tu tá bem? Me diz que tá bem, implorou ela, a voz quebrada. João, ainda ofegante, segurou a mão dela, os olhos cheios de dor, mas também de algo mais profundo. Tô, Clara, mas tu precisa ir, agora. Ela hesitou, os olhos presos nos dele, mas o som das vozes da vila, cada vez mais próximas, a fez se levantar. Com o coração em pedaços, ela pegou o cesto e correu para casa, o vestido amarelo manchado de terra, o corpo tremendo com o peso do que havia acontecido. João ficou no morro, o peito ardendo não só pelo golpe, mas pela certeza de que o que haviam feito mudaria tudo. Na vila, o escândalo explodiu como uma bomba. Dona Lúcia, agora com uma plateia de fregueses, contava a história com detalhes exagerados. Eu disse que isso ia acontecer. Pedro pegou os dois no flagra, e o João levou uma surra que não vai esquecer tão cedo. Mariana, que assistira a tudo de longe, sentia uma mistura de satisfação e culpa. Ela havia contado a Pedro sobre o beijo na chuva, mas não esperava que as coisas chegassem tão longe. Ainda assim, o ciúme a impedia de recuar. Clara teve o que mereceu, murmurou ela, enquanto lavava a roupa no rio, os olhos duros. Pedro, de volta ao boteco,
Bebia em silêncio, a vara jogada num canto. A raiva ainda queimava, mas havia algo mais. A humilhação de saber que a vila inteira falava dele, do homem que não conseguira segurar a mulher. Ele olhou para o copo vazio, os dedos apertando o vidro até quase quebrar, e prometeu a si mesmo que Clara pagaria por isso. Clara, trancada em casa, sentia o peso do olhar de Dona Inês, que não dizia nada, mas cujo silêncio era pior que qualquer grito. Ela subiu para o quarto, o corpo exausto, e sentou-se na beira da cama, as mãos cobrindo o rosto. As lágrimas caíam, mas não eram só de medo ou culpa. Eram de raiva, de desejo, de uma vontade de viver que ela não podia mais ignorar. Enquanto o som dos grilos enchia a noite, ela olhou pela janela, onde o Morro da Saudade se erguia como um guardião silencioso, e soube que, mesmo depois de tudo, uma parte dela ainda queria voltar para lá, para João, para o que eles haviam começado. A noite em São Lourenço era um manto de silêncio roto, apenas pelo canto dos grilos e pelo ranger das portas de madeira. Clara, sentada na beira da cama, sentia o peso do olhar que lançara ao Morro da Saudade pela janela. O desejo de voltar para João, de se perder novamente naquele instante proibido, era como uma correnteza que a puxava, mas a realidade a ancorava. O escândalo no morro, a raiva de Pedro, os sussurros da vila. Suas mãos, ainda marcadas pela terra do cesto de jambolões, apertaram ao lupano do vestido cinza, como se pudessem segurar a tormenta que crescia dentro dela. Lá fora, o morro parecia esperar, um guardião que conhecia seus segredos e não os julgava. Os dias que se seguiram foram um teste de resistência. Pedro, com a raiva agora transformada em um controle frio, trancava a porta da casa quando saía para a roça ou para o boteco. Tu não vai mais pro morro, Clara. Acabou essa palhaçada, disse ele numa manhã, os olhos duros, a voz cortante como uma foice. Clara assentiu, os lábios cerrados, mas cada palavra dele era um peso a mais em sua alma. Dona Inês, sempre vigilante, parecia farejar o ar em busca de qualquer deslize, comentando com desdém. Se tu tivesse juízo, isso não teria acontecido. Agora aguenta as consequências. Clara trabalhava em silêncio, varrendo o chão, lavando a louça, mas sua mente estava longe, perdida nos contornos do morro, no calor do toque de João. João, por sua vez, evitava o Morro da Saudade como quem foge de um fantasma. Ele agora cortava lenha numa encosta mais distante, onde o chão era pedregoso e as árvores não carregavam o perfume doce dos jambolões. O ombro ainda doía do golpe de Pedro, mas a verdadeira dor era outra. A saudade de Clara, o vazio que ela deixara. Ele trabalhava com uma fúria contida, o machado rasgando a madeira como se pudesse cortar também os pensamentos que o atormentavam. À noite, na sua casinha de adobe, ele se sentava na varanda, o lampião lançando sombras trêmulas, e fumava um cigarro de palha, os olhos perdidos no horizonte onde o morro se erguia, uma silhueta que parecia chamá-lo de volta. A vila, enquanto isso, fervilhava com o escândalo. Dona Lúcia transformara a história numa novela, cada versão mais exagerada que a anterior. Eu vi o João descendo o morro com a camisa rasgada, e a Clara chorando como se tivesse perdido a alma. Isso não é coisa de gente direita, contava ela no armazém, os fregueses ouvindo com olhos arregalados. Mariana, consumida por um ciúme que agora misturava culpa, mantinha-se calada, mas não perdia a chance de reforçar as fofocas quando perguntada. Eu avisei a Clara, mas ela não ouviu. Agora tá pagando o preço, dizia, enquanto esfregava roupas no rio, os dedos apertando o sabão com mais força do que o necessário. Clara sentia os olhares da vila como agulhas. No mercado, as mulheres cochichavam quando ela passava, e os homens, que antes a mal admiravam com discrição, agora lançavam sorrisos maliciosos. Ela mantinha a cabeça erguida, o cesto de compras firme no braço, mas cada passo era um esforço para não desmoronar. Em casa, Pedro a tratava como uma prisioneira, e as noites eram longas, com ele dormindo na rede da varanda, o ronco misturado ao cheiro de cachaça. Clara se pegava olhando para o teto, as tábuas gastas refletindo sua própria exaustão, e se perguntava se valera a pena. O beijo de João, o momento em que se entregaram no morro, era uma lembrança que a aquecia e a queimava
Ao mesmo tempo, uma semana depois, o destino trouxe uma faísca inesperada. Era dia de feira na vila, um evento mensal que atraía gente de São Lourenço e das redondezas. Clara, liberada por Pedro para comprar mantimentos, caminhava entre as barracas com um vestido simples de algodão azul, os cabelos presos num coque frouxo que deixava alguns fios soltos dançarem no pescoço. O cesto no braço estava quase cheio, mas seus olhos vagavam, como se procurassem algo que ela não queria admitir. João, por sua vez, estava lá para trocar lenha por sal e óleo, o corpo ainda marcado pela surra, mas com uma determinação que o fazia ignorar os olhares curiosos. Ele usava uma camisa remendada, o chapéu de palha cobrindo parcialmente o rosto, mas nada podia esconder a intensidade de seus olhos. Foi numa esquina da feira, perto da barraca de ervas, que seus caminhos se cruzaram. Clara parou, o cesto quase escorregando de suas mãos, quando viu João a poucos passos, segurando um saco de lenha. Ele ergueu o olhar e o mundo pareceu desacelerar. Os sons da feira, as vozes dos vendedores, o tilintar das moedas, o riso das crianças, desvaneceram, deixando apenas o pulsar de seus corações. Clara sentiu o ar preso na garganta, os dedos apertando o cesto, enquanto João, com o saco ainda no ombro, deu um passo hesitante na direção dela. Clara, disse ele, a voz baixa, quase engolida pelo barulho ao redor. Tu tá bem? A pergunta que era simples, mas carregava um peso que só eles entendiam. Ela engoliu em seco, os olhos brilhando com uma mistura de alívio e dor. Tô tentando, João. E tu? Sua voz tremia, e ela baixou o olhar como se temesse que ele visse demais. João ajeitou o saco no ombro, os músculos tensionados sob a camisa. Tô vivo, mas não é a mesma coisa sem... Ele parou, as palavras presas, mas seus olhos diziam o resto, percorrendo o rosto dela, detendo-se nos lábios que ele ainda podia sentir nos seus. Clara deu um passo, reduzindo a distância, e seus dedos roçaram o braço dele, um toque tão leve que poderia ser confundido com o vento. Eu penso em tu todo dia, João. Não consigo parar. As palavras saíram num sussurro e ela olhou ao redor, temendo que alguém notasse, mas a feira estava agitada e ninguém parecia prestar atenção. João sentiu o toque como uma chama e, por um instante, quis puxá-la para si. Esquecer a vila, Pedro, tudo. Mas ele se conteve, os olhos escurecendo com uma resolução nova. Clara, isso tá te destruindo. Tu não merece viver assim, presa, com ele te tratando como... Ele hesitou, a voz falhando. Se tu quiser, eu te levo embora, para qualquer lugar. Os olhos dela se arregalaram e por um momento ela viu um futuro que nunca ousara imaginar. Uma vida com João, longe dos julgamentos, dos olhares, da raiva de Pedro. Mas o medo a puxou de volta. João, tu sabe que não é tão simples. Pedro, a vila? Eles nunca vão deixar. Ela apertou o cesto, os nós dos dedos brancos, o coração dividido. Antes que ele pudesse responder, uma voz cortou o ar. Clara? Era a dona Inês, que aparecera na feira para comprar linha, os olhos estreitos ao ver os dois tão próximos. Tu não terminou as compras ainda? Para de perder tempo. A voz era um chicote, e Clara recuou, o rosto corando. Já vou, dona Inês, respondeu ela, a voz firme, mas os olhos ainda presos nos de João. Ele assentiu, um gesto quase imperceptível, mas que dizia que aquele momento não era o fim. Clara virou-se, seguindo a sogra, mas cada passo parecia mais pesado, como se estivesse deixando uma parte de si para trás. Naquela noite, Clara não dormiu. Enquanto Pedro roncava na rede, ela se levantou, descalça, e foi até a janela. O Morro da Saudade, iluminado pela luz fraca da lua, parecia mais próximo do que nunca. As palavras de João ecoavam em sua mente. Eu te levo embora. Pela primeira vez, ela sentiu uma centelha de coragem, uma vontade de lutar por algo que fosse seu. Ela sabia que enfrentar Pedro seria como caminhar sobre brasas, mas a ideia de continuar naquela prisão era ainda pior. No dia seguinte,
Clara esperou Pedro sair para a roça. Com o coração na garganta, ela pegou um pedaço de papel e escreveu um bilhete curto, as mãos trêmulas. Não aguento mais, vou embora, não me procure. Ela deixou o bilhete na mesa, sabendo que era uma declaração de guerra, mas também de liberdade. Pegou uma bolsa pequena, com poucas roupas e o dinheiro que guardava das vendas de jambolões, e saiu pela porta dos fundos, o coração batendo tão alto que parecia ecoar na vila inteira. Enquanto caminhava pela trilha que levava ao Morro da Saudade, Clara sentia o vento fresco no rosto, como se o morro a estivesse recebendo. Ela não sabia onde encontraria João, mas algo dentro dela dizia que ele estaria lá esperando. Cada passo era uma mistura de medo e esperança, e quando o tapete roxo dos jambolões apareceu à sua frente, frente, ela parou, o peito subindo e descendo, os olhos brilhando com uma determinação que ela nunca sentira antes. O sol nascia tímido sobre o Morro da Saudade, lançando raios dourados que faziam as flores roxas dos jambolões brilhar como pedras preciosas. Clara, parada na trilha, sentia o vento acariciar seu rosto, carregando o perfume doce que havia guiado até ali. Sua bolsa pendia do ombro, leve, mas cheia de coragem, e seus olhos, fixos no tapete roxo à sua frente, brilhavam com uma determinação que parecia desafiar o peso da vila que deixara para trás. Cada passo que dera para fora de casa, com o bilhete deixado na mesa, era um grito silencioso de liberdade, e agora, no morro, ela sentia que estava finalmente respirando. Clara não sabia ao certo onde encontrar João, mas algo em seu peito a fazia crer que ele estaria ali, como se o morro, testemunha de seus momentos mais intensos, conspirasse para uni-los. Ela caminhou mais fundo, os pés afundando na terra macia, o vestido azul escuro, escolhido às pressas, roçando os arbustos. O silêncio do amanhecer era quebrado apenas pelo canto dos pássaros, e por um instante ela se perguntou se havia cometido um erro. Mas então, ao contornar um grupo de árvores, ela o viu. João estava lá, sentado numa pedra, o machado ao lado, o rosto voltado para o horizonte. A camisa remendada estava aberta no peito, e o chapéu de palha repousava no joelho, como se ele também tivesse vindo buscar respostas no morro. Ele ergueu os olhos ao ouvir o som dos passos dela, e o coração de Clara deu um salto. João, disse ela, a voz tremendo e mais firme, enquanto parava a poucos metros. Eu vim. Não aguento mais viver daquele jeito. João se levantou, os olhos castanhos brilhando com uma mistura de surpresa e alívio. Ele deu um passo, depois outro, até estar tão perto que Clara podia ver as linhas de cansaço em seu rosto, mas também a chama que ainda queimava por ela. Clara, tu tens certeza? Isso não vai ser fácil. A vila, Pedro. Eles não vão deixar a gente em paz. A voz dele era grave, carregada de preocupação, mas também de uma esperança que ele não conseguia esconder. Ela deixou a bolsa deslizar para o chão, as mãos livres agora, e tocou o rosto dele, os dedos traçando a barba rala. Eu sei, João, mas prefiro enfrentar tudo com tudo que continuar morrendo aos poucos naquela casa. Tu disse que me levaria embora. Ainda quer? Os olhos dela, grandes e profundos, buscavam os dele, e havia neles uma vulnerabilidade que fez o coração de João apertar. Ele segurou a mão dela, puxando-a para si, e por um instante eles ficaram em silêncio, apenas sentindo o calor um do outro. Quero, Clara, mais do que tudo. Vamos começar de novo, longe daqui, onde ninguém saiba quem a gente é. Ele a abraçou, o peito forte envolvendo-a, e Clara fechou os olhos, sentindo-se pela primeira vez em anos em casa. Eles não perderam tempo. Antes que a vila acordasse por completo, João pegou o pouco que tinha, algumas ferramentas, roupas, o dinheiro que guardava numa lata velha, e encontrou Clara na trilha que levava para fora de São Lourenço. Eles caminharam em silêncio, os passos rápidos, o coração acelerado pela mistura de medo e excitação, passaram pelos campos de cana-de-açúcar, onde o vento sussurrava promessas de um futuro incerto, e cruzaram o riacho que marcava o limite da vila, as águas frias beijando seus pés como um adeus. A jornada foi longa, com dias de sol escaldante e noites frias sob as estrelas. Eles dormiam em abrigos improvisados,
dividindo um cobertor que João carregava, os corpos colados para se aquecer. Nessas noites, conversavam sobre sonhos que nunca ousaram compartilhar antes. Uma casa pequena com um jardim, uma vida onde o amor não precisasse se esconder. Clara ria, o som leve como o vento, e João a olhava, maravilhado, como se ela fosse a resposta para todas as perguntas que a vida lhe fizera. Depois de semanas, chegaram a uma vila escondida entre colinas verdejantes, chamada Vila Esperança. Era um lugar onde as pessoas sorriam para estranhos e o passado não parecia importar. João e Clara encontraram um pedaço de terra barato, cercado por árvores que lembravam vagamente os jambolões, e construíram uma casa simples, de taipa e telhado de palha. Não era muito, mas era deles. João trabalhava na roça, as mãos calejadas agora plantando sementes em vez de cortar lenha, enquanto Clara cuidava de um jardim onde flores roxas começaram a brotar, como um eco do morro que haviam deixado para trás. Os anos passaram, e a vida, embora cheia de desafios, trouxe alegrias que Clara nunca imaginara possíveis. Um dia, sob o sol quente de um verão, ela sentiu um movimento dentro de si e soube que carregava uma nova vida. Quando contou a João, ele a abraçou tão forte que ela riu, as lágrimas misturando-se ao sorriso. O filho deles, batizado de Lucas, nasceu numa manhã de primavera, com olhos castanhos que pareciam carregar a profundidade dos de João e a luz dos de Clara. A casa, antes silenciosa, agora ecoava com risadas infantis, e cada dia era uma prova de que o amor que os unira valera cada sacrifício. Enquanto isso, em São Lourenço, a vila seguiu sua rotina, mas a história de Clara e João tornou-se uma lenda sussurrada. Dona Lúcia, no armazém, ainda contava versões exageradas, mas com o tempo, até ela perdeu o interesse. Pedro, consumido pela raiva e pela cachaça, acabou deixando a vila, incapaz de suportar os olhares de pena. Mariana, marcada pela culpa que nunca admitiu, viveu seus dias em silêncio, os olhos sempre voltados para o morro, como se buscasse algo que havia perdido. O morro da saudade permaneceu, suas flores roxas brilhando sob o sol, um lembrete silencioso de que o amor, mesmo proibido, pode deixar marcas que o tempo não apaga. Clara e João agora viviam para o presente. Às vezes, ao entardecer, eles se sentavam na varanda da casa, Lucas brincando no quintal, e olhavam as colinas ao longe. Clara apoiava a cabeça no ombro de João, e ele entrelaçava os dedos nos dela, o calor da pele dela ainda tão familiar quanto no primeiro dia. Eles não falavam muito do passado, mas sabiam que cada dificuldade, os olhares da vila, a fuga, as noites frias, havia sido um preço pago por aquela paz. A lição que a vida lhes ensinou era clara. O amor verdadeiro exige coragem, não apenas para senti-lo, mas para lutar por ele, mesmo quando o mundo diz que é errado. Para os ouvintes que acompanharam essa jornada, fica o convite. Não deixem o medo ou as vozes alheias sufocarem o que faz seu coração pulsar. Vivam por aquilo que vale a pena, porque no fim, é o amor que nos define. Obrigado por estarem conosco nessa história cheia de paixão e escolhas difíceis. Deixem seus comentários, contem o que acharam e até a próxima, quando traremos mais um conto para aquecer suas noites. Enquanto o sol se punha em Vila Esperança, Clara e João observavam Lucas correr entre as flores roxas do jardim, rindo como se o mundo fosse só alegria. E pela primeira vez, Clara sentiu que o futuro, com todas as suas incertezas, era um lugar onde ela queria estar.